Positivo aí, pessoal. Estamos aqui próximo. Estamos por um perímetro aqui de Cristino Castro. É chão, menino, é chão, viu? Pouco, né? Senão fica barrando aí, mano. Eu preciso pedalar. A minha única preocupação aí, pessoal, é um trecho que eu tenho que passar e eu vou ter que passar lá à noite. É ali na de Canto do Buriti para São Raimundo Nonato ali, viu? Ali não é um lugar muito favorável para passar a noite. Eu mesmo recomendei uma vez num vídeo não passarem a noite ali. E eu vou ter que passar, cara. Não vai ter jeito. Eu vou ter que passar lá, viu? Eu vou com atenção redobrada. Olha aqui essa pousada aqui, ó, Hotel Ney, né? E tem a outra coisa ali que o pessoal costuma, o pessoal aí, estradeiro aí, que fica aqui nesses hotel, aqui nessas pousadas aqui, esse pousado aqui, ó, tá vendo esse hotel aqui, ó? Tem piscina aí, cara, não sei o que, marará, marará. Estamos em Cristino Castro. Atenção, radar 40. Radar 40. Atenção, radar 40. Atenção, 4:30. Radar 40. 4:30 da tarde. 4:30 da tarde. Deixa eu ver, pelos meus cálculos aqui, eu vou ter que fazer uma parada ali, fazer abastecimento. Dá pra mim ir no sapatinho ali de Canto do Buriti pra São Raimundo, mesmo à noite? Dá pra ir no sapatinho e eu não vou chegar muito tarde em Remanso, não. Porque aí de lá de São Raimundo pra Remanso é 100 km, né? Aí dá pra fazer em uma hora, né? De boa, uma horinha dos quebradinhos. E aí já encerra a viagem por hoje mesmo, né? Ficar, ou pagar uma. Pagar pousada hoje pra dormir. É, não compensa, né? Não compensa. Já vim até aqui. Rodar aí mais 300 km aí, não. Acho que dá mais de 300 km. Vai dar uns
acho que dá uns 400 km. Lombada. É chão, viu? Mas dá pra ir. Atenção, radar 50. Só tô vendo lombada aqui, dona Garmin. Só tô vendo lombada aqui, tô vendo radar nenhum. Lombada. Por que eu passei a lombada, ela tava dormindo, acordou doidona. A gasolina aqui em Cristino Castro. Lombada. Ali no posto ali da BR ali, ó. Vi ali, ó. 7,48, viu? BR. Agora vamos ver no Shell aqui, ó. Aí. Ainda bem que era uma lombadinha mais ou menos, né? Eu vi olhando pra bandeira do posto lá e esqueci da lombada. A dona Carmen me avisou, viu? Agora eu não fico com ela, não. Deixa eu ver, aqui tá 7,85. Não, R$8 da aditivada. Esse. Acho que tava R$8. Aqui, ó, 7,48 aqui, ó, também, ó. E o Shellzão cobrando R$8. Ele tá de brincadeira mesmo. Que gasolina é essa? É gasolina Super Mega Plus Power, né? Só bateu. Tem um posto da BR lá na... Se eu não abastecer aqui, vou abastecer lá em Eliseu Martins. Positivo! Britão nas paradas novamente, hein? Eu dei uma parada lá na Alvorada do Gurgueia para abastecer. A 900 metros, vire à direita na Piauí 141. Agora eu tô chegando aqui no Eliseu Martins, lá na colônia do Gurgueia, eu paguei R$7,46 a gasolina. Aí de lá pra cá, nos postos aí da BR, aí tá R$7,48. Só que nos outros postos tá mais caro. Vire à direita na Piauí 141. Lombada. Eu cheguei em Eliseu Martins exatamente às 17 horas e 52 minutos. Aqui não tem, não dá pra ver o preço aqui, né? Lombada. Deu pra ver ali o preço ali? Não. Siga 84 quilômetros pela Piauí 141. Aí, 84 quilômetros até Canto do Buriti. Eliseu Martins. Eu tenho uma experiência aqui de Eliseu Martins não muito agradável, viu? Tem ali uma
uma vez aqui, eu tava vindo. E aí eu parei num posto ali na frente, ali da posto da Bandeira Ipiranga, para abastecer. E aí chegou os motoqueiros lá, dois sujeitos numa moto, sem capacete. E aí os caras ficaram com as atitudes muito estranhas. Só que aí eu fitei os caras. Aí quando eu fitei os caras, já a minha esposa tava lá no banheiro com a neném, com a Adriele, a netinha. E aí eu falei, puta, mas esses malucos aí tá sinistro, hein? Aí eu entrei pra dentro do carro e fiquei. Aí eles. Eu não sei se eles estavam com má intenção com o posto ou comigo. Mas que eles estavam com má intenção, eles estavam. Só que eles ficaram olhando pra mim assim, entendeu? Aí ficaram naquela e tal, e aí se coçaram, foi pra lá, se espreguiçou. Aí o outro encostou assim perto da bomba, aí ficou perguntando alguma coisa lá pro cara da bomba lá. E aí não abasteceu nada. Lombada. Não abasteceu, não fez nada. Os caras todos aí, tá vendo? Os caras estão sem capacete, só de carinho, não dá pra te falar, viu? Eliseu Martins. Aí foi nesse posto aqui, ó. Esse posto aqui, ó. Aí depois dessa vez aí eu nunca mais parei aqui em Eliseu Martins pra abastecer. Por causa desse ocorrido aí. Aí o que aconteceu? Eu entrei dentro do carro e deu uma marcha ré. Só que eu tava bem assim que aí eu acelerei. Dar uns pulos aqui. Você pisa uma aceleração e aí eu engatei a ré e dei uma coisa. Tinha uns cones atrás de mim. Os caras tinham colocado uns cones lá, não sei pra que era. Passei por cima dos cones de ré. Os caras se assustou assim, subiram na moto e vazaram. Ó. Aí eu fui lá pra trás esperar minha esposa. E eu falei: entra aí. Então ela entrou que aí eu saí vazado. Aí eu, hein? Você é louco. Sabe, se você tá com medo dele, eu com medo de você. Eu com medo dos caras e os caras ficaram com medo de mim também. Agora tem que ficar esperto aqui nessa PI aqui, porque ela aqui, acho que ela tem uns buraquinhos aqui, viu? Eu vou ir no sapatinho, vou ir na mãe, de noite, pego. Aqui não vou lombar, 100 metros. Beleza, pessoal? Então, aí já tá ficando de noite, aí aqui vai ficar um breu só, né? Aí vai ficar legal fazer filmagem. Provavelmente agora eu só vou filmar agora a minha chegada lá em Remanso, lá, tá? Vamos ver que hora que eu vou chegar lá. O GPS tá dizendo aqui que eu vou chegar em... Olha, tá vendo os buraquinhos aqui, ó? Tem uns buraquinhos aqui, viu? Ficar esperto nessa rodovia aqui. Essa PI aqui tá meio perigosa também. O GPS tá dizendo aqui que a minha chegada no canto do Buriti vai ser às 18 horas 57 minutos. Chegada. Isso aqui, segundo a estimativa dele aqui, né? Vamos ver se o GPS tá certo mesmo, né? Porque eu vou ir devagarzinho, vou ir de sapatinho. Acho que ele já percebeu que eu tô devagar aqui. Eu não conheço aqui, a última vez que eu passei aqui eu peguei umas panelinhas aqui, viu? E aí eu passei de manhã cedo, de dia. Agora eu vou pegar essa estrada aí. E a que me preocupa mais não é nem essa aqui, é a de lá de Campo do Buriti, lá pra São Raimundo. A de lá que me preocupa. Olha, tá vendo? Ó, aí, ó, tá vendo? Olha, ó. Meu. Ai. Pessoal, eu vou encerrar essa filmagem por aqui. Eu vou fazer meus trabalhos aqui nessa BR. Muito cuidado aqui. Vou fazer uns trabalhos com muito cuidado aqui, porque já vi que essa BR aqui. BR não, não é essa BR aqui. Essa rodovia aqui não está muito favorável, não, viu? Tem que ficar ligeiro com ela aqui. Abraço para todo mundo aí. Até mais tarde.